colegas de vocês participaram dessa maratona que nós fizemos. E está aí, né? Fred sentiu um incômodo, mas é em virilha, não é posterior nem nada. Valença, que é um jogador que raramente está machucado, sentiu um pouquinho posterior. Hoje, talvez, mais do que qualquer outro dia, outra vitória, título do segundo turno ano passado brasileiro, com Taça Guanabara, esse 100% de Libertadores, nada, para mim, foi mais digno e mais importante do que hoje, a dedicação do meu grupo. Podia ganhar, podia perder, mas só eles, todos, terem pedido para jogar, foi uma coisa que hoje o torcedor tricolor, ele pode colocar com letras maiúsculas um time de guerreiros, porque realmente foram guerreiros demais.